você acha que decide o que quer ver, mas tá tão cego que não sabe nem perceber. Rada, rada e não sai do lugar. Não sabe mais de nada, não sabe respirar. Eles roubaram do dinheiro a falada. Quem é você sem tentar se aprisionar? Mostrou o que era teu.